Fala galera, vocês gostam do lançamento aí, né, galera? A gente vem sempre trazendo para vocês aí os melhores conteúdos e os melhores moedas aí que tem no mercado aí. Lançou recentemente a Shibuelo Verso, isso, Shiba Elo Verso, a revolução do metaverso. Pessoal, nesse vídeo eu trago análise do novo token meme Shiba Elo Verso, que além de pagar Cardano, ADA aos holders, ainda promete muito fundamento com o ecossistema do metaverso e NFTs. É, galera, é isso mesmo. Em seu pré-lançamento, o hard cap dela de 300 BNB foi atingido em apenas 40 minutos e no primeiro dia de listagem na PancakeSwap. Que é isso, hein, galera? E já se valorizou mais de 100% e pode explodir ainda mais, tá? Então aqui é o contrato da moeda aqui que você vai pegar, tá? Que é Shiba Elo? Aqui explica, ó, é o projeto token que irá revolucionar o metaverso. O projeto é baseado em holding, enquanto os investidores seguram. O que eu mais interessei nessa moeda? Que além de você ter a moeda segurando, você vai ganhar o quê? Reflexões de ADA. Uma das moedas mais valorizadas no mercado de cripto, é isso mesmo? Então, se você segurar aí, você vai ganhar ADA, beleza? E você pode encontrar aqui, ó, na Pocoin, na CoinGecko, CoinMarket e BSScan, tá? Token comprado, 6% de recompensa Cardano para todos os titulares, tá? Muito, muito top mesmo. É um projeto que vai estourar a boca do balão. Quem pegar agora vai beber água limpa, galera. 7% de recompensa para todos os titulares, 7% de equipe de marca e 1% de liquidez, galera. Como comprar Shiba Elo Verso? A maioria não sabe, né? Então baixe, configure MetaMask aí ou outro wallet, tá? Compre e envie BNB para MetaMask e vá na PancakeSwap e troca por Shibev. Isso aí, ó. A sigla dela é Shibev, beleza? Mas também você pode clicar aqui direto no site aqui, ó. Clicou no site que automaticamente aqui você já consegue fazer o quê? Tua compra. Vamos dar um exemplo. Você clicou aqui já vai direto lá na PancakeSwap. Beleza? Tem na Pocoin também. Olha aí, ó. Tudo no automático. Aqui tá configurando minha carteira, mas não quero, tá? E aí tudinho, ó. Só fazer sua compra aqui já tá explicando passo a passo. Olha aí, ó. Toque. Depois você vai compreendo aqui e importar. Muito simples, né, galera? Muito simples mesmo aí, tá? E ela tá onde aqui agora? Tá na Pocoin também aqui. Só que antes vamos falar aqui, ó. Ó, o roteiro. 2022, primeiro semestre. Olha aqui, ó. Pré-venda na Pinxale, 18/1. Então, para você ver, você tá pegando moedinha nova. Lançamento da PancakeSwap, 18/1. Listagem na CoinGecko, tudinho. Tá falando tudo passo a passo, tá? Segundo semestre aqui, ó, primeira troca, marca da influência na Ásia, marca de influenciadores nos Estados Unidos, segunda troca. Então ela explica tudo, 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 tá? Então, primeiro investimento no metaverso, terceiro enxague, grandes campanhas de divulgação, anúncio na Times Square. Então quer dizer, que é isso, hein, galera? O futuro é metaverso, é isso mesmo. Agora frequentemente explicando como uma realidade digital alternativa que combina realidade virtual. E aí explico passo a passo. Shiba Elo Verso. E aí tem a auditoria. Antes de tudo, ela tentou entrar aí já, fazendo auditoria e tudo, pessoal. Já tentou entrar da maneira certa, beleza? Então, isso aí passa muito profissionalismo, tá? Então, é uma moeda aí que vale muito a pena você ter na tua carteira e estudar ela aí, beleza? É muito, muito top. É poucas moedas aí que faz isso aí de início aí. Então, galera, aqui está o contrato dela, explicando tudinho, os contratos, passo a passo. Então, quer dizer, é poucos que começam da maneira certa, explicando 100 trilhões aí de o total de supply dela, 100 trilhões, tá? Tudo explicando. Não vi nada de diferença no contrato, então quer dizer, já quis começar da maneira correta, coerente. Beleza? Então, aí tem aqui todas as explicações no próprio site: o roteiro, metaverso, auditoria, chave, papel branco, sobre nós. Então, não tem erro, tá, galera? Tudo bem especificado. Vamos lá na Pocoin, ó. Na Pocoin aqui, o gráfico dela é em 1 hora. Pode ver que o lançamento, ó, por isso que quem pega essas moedas no início, pessoal, tem grande poder de sucesso. Por quê? Olha aqui, ó. Pegou aqui, olha a alta que ela deu. Tá dando uma correção, que é normal, muita gente vai vender, que pegou numa alta. Só que ela lançou em poucos dias, então imagina aqui 1 ano, pessoal, essa moeda aqui. Quem tá pegando aqui baratinho? Então, pense e analise aí, beleza? E olha aí, um monte de gente comprando 900 dólares, 100 dólares. É, ninguém quer ficar de fora não, galera. Projeto novo, novo pra vocês, estude o projeto aí. E tá aqui, ó, Shiba Elo Verso. Aqui é o Twitter deles oficial, a gente tá trazendo pra vocês também. Tudo novo, tá?
Agora listando na PancakeSwap. Mais de 1.000 titulares em 2 dias. É incrível. E é só o começo. Caminho para 10 vezes mais, tá? Então, tudo explicando. Então, para você ver, recém-lançado aí foi um estouro. Imagina daqui um ano aí, o que vai ser essa moeda? Então, quem chega primeiro bebe água, o quê? Água limpa, né? Fornecimento total, mostrando o supply dela de 10 trilhões aí. Titulares, só 1.159 pessoas. Ela é uma bebezinha, chegando agora. E as compras não param, ó. A galera tá vindo em peso, tá? Então você que é um cara inteligente, você analisa o projeto e veja se vale a pena. E não fique de fora. Beleza, galera? Não fica de fora, não. Que é um projeto aí que muito, muito bom, hein? Beleza? Então, essa Shiba Inu versus aí a gente trazendo para vocês aí uma das melhores moedas aí, mais promissora. Então, todas as informações vai ter o link abaixo aí para você fazer o cadastro, para você adquirir ela. Beleza? Tem um Twitter, tudo você entra aí abaixo aí. Beleza? Então, deixe seu like, se inscreve no canal aí, Trader Ordinário e Shiba Inu Metaverse. Guarde esse nome aqui, que esse nome aqui promete. Valeu, galera.